Defesa da Saúde, da Macro Região Sanitária Oeste e da Abrangência Territorial da Superintendência Regional de Paz. Então, agradecendo a presença remota do Dr. Marcos Vinícius, passo a palavra. Bom dia, me ouvem bem? Ok, Dr. Marcos. Cumprimento inicialmente ao senhor, deputado André Quintão, aos demais deputados, ao Cleitinho, que é aqui de Divinópolis, às demais autoridades, vereadores, Alan, Zé Márcio, o Arlen, alguns que eu conheço pessoalmente, inclusive, a todos os demais que eu não mencionei. Bom, eu estou aqui na coordenação de saúde na macro-região Oeste desde o início do ano passado, e eu vim junto com a Covid. Tenho acompanhado, infelizmente, a trajetória do Brasil e de perto aqui da nossa região e também da macro-região sul, parte dela lá, como o senhor disse aí, na superintendência de Passos, que também vive um momento dramático, tal qual a nossa macro-região oeste. E eu não sou médico, não sou da área, não sou enfermeiro, não sou dentista, não sou da área de saúde, né? Mas eu tenho estudado muito isso e participo de muitas reuniões e confio nas pessoas com quem eu trabalho. Eu falo isso, eu parto sempre da confiança. E uma das questões que tem sido discutida nas reuniões, sejam do COE, sejam em outras reuniões, é que esse hospital de campanha, que, como foi dito, foi prometido pelo Estado, seria uma oportunidade para que nós tivéssemos na região um centro de assistência especializado para o Covid. Porque, e eu digo para a região momentaneamente, nós vivemos um momento dramático e crítico, principalmente desde o mês de março. O mês de abril foi o mais mortal aqui na região e no Brasil, e o mês de maio, infelizmente, se mostrou como o segundo mês mais mortal também da pandemia, o que me preocupa muito com o que nós teremos agora em junho, diante do crescimento da fila de espera dos pacientes, sejam em UTI, sejam na enfermaria, como o Zé Márcio já ressaltou, o Júlio também mencionou. E eu digo inicialmente para a região, porque essa estrutura, obviamente, receberiam demais pacientes das outras regiões quando colapsarem, como aqui está. Eu pergunto, como o Zé Márcio disse, o que será feito com as 40 pessoas que estão na fila aguardando atendimento? A promessa de março até hoje, nada. Pessoas morrendo, esperando, aguardando. Obviamente, eu sou promotor de justiça, coordenador, eu não retiro os aspectos técnicos e jurídicos que são necessários ultrapassá-los. Eu peço desculpas a você, espectador da TV Assembleia, nós vamos interromper a transmissão da audiência pública da Comissão de Saúde para informar que a reunião extraordinária de plenário desta manhã está aberta, foi lida neste momento a ata da reunião anterior, vamos acompanhar. Na pauta. A presidência vai suspender os trabalhos por um determinado momento. Desculpas mais uma vez a você, espectador da TV Assembleia. Nós vamos interromper a transmissão da audiência pública da Comissão de Saúde, porque as atividades aqui no plenário acabam de ser reabertas. Hoje há 22 projetos na pauta, 20 de autoria dos próprios deputados e 2 do governador do estado. Vamos acompanhar. Leite e outros, que altera o artigo 46 da Constituição do Estado, estabelecendo a competência do Conselho Deliberativo de Desenvolvimento Metropolitano para autorizar a instituição de praça de pedágio em município pertencente à região metropolitana. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade da proposta. A Comissão Especial opina pela aprovação da proposta na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Solicito às deputadas, deputados, o acesso aos sileges e a presença de todos para tratarmos desta questão tão relevante,
que é uma proposta de emenda à Constituição, para encaminhar com a palavra deputado. Não, posso deixar o João primeiro? Em discussão, a proposta. Com a palavra para discutir, deputado Alencar da Silveira Júnior. Senhor presidente, senhores e senhoras deputados, eu vou tirar minha máscara, porque já foi higienizado aqui. Ah, não pode, pode ter que usar a máscara, senhor presidente. Agora que eu estou vendo aqui, uso de máscara. Ah. Porque nós estamos num distanciamento muito grande, principalmente com o telespectador da TV que eu criei, que é a TV Assembleia, que hoje tem uma audiência espetacular. Senhor presidente, eu sou favorável ao projeto do deputado João Leite, mas lembro que já está passando da hora desse país, desse estado, mostrar que rodovias, como em todo o mundo, são feitas pela iniciativa privada e são exploradas pela iniciativa privada. Não é justo, senhor presidente, que o povo mineiro, o povo brasileiro, pague a execução dessas rodovias e depois elas são entregues ao empresário, para o empresário explorar e cuidar. Em todo o mundo, e eu tive a oportunidade de conhecer boa parte do mundo e aonde a gente viu, senhor presidente, os 96 países que a gente teve a oportunidade de visitar, nós vemos todos, a maioria, 70% desses países, eles entregam uma concessão e falam o seguinte: faça a estrada e explore essa estrada. Você aí tem a estrada pública e tem a privada. A estrada pública, o governo mantém do jeito que é mantida as nossas aí. A estrada privada, você vai pagar o seu pedágio. Paga o pedágio e com esse pedágio a pessoa fatura ali e conserva a estrada. Então, em todo lugar do mundo é desse jeito. Aqui a gente não vê dessa maneira. A gente vê o governo fazer as estradas e entregar as estradas para a iniciativa privada. Isso tem que começar a mudar, senhor presidente. Como tem que mudar as administrações? Eu estou aqui, senhor presidente, vou fazer um requerimento, vou fazer um trabalho para que o governo Zema, senhor presidente, o governo de Minas, pare de fazer política, pare de divulgar as obras que serão feitas em Minas Gerais com o dinheiro da tragédia de Brumadinho, se vangloriando, eu vou fazer isso. Esperou morrer gente para fazer obra. Esperou morrer pessoas, famílias, para se fazer obra. Eu venho há muito tempo lutando pelo Rodoanel, brigando. Desde quando o governador, salvo engano, Alberto Pinto Coelho, pagou o projeto do Rodoanel, do Círculo Metropolitano, para ser feito aqui em Minas Gerais, porque tinha necessidade, com urgência, de acabar com o Rodoanel da Morte, que é um rodoanel que virou uma avenida do contorno em Belo Horizonte. Esperou acontecer essa tragédia. Por que que o governo... Aí eu falo desse governo, não, dos governos passados, todos que passaram, já não pegaram iniciativa privada e falaram aqui, ó, faça esse rodoanel, esse contorno metropolitano e explore. É uma injustiça muito grande a gente ver o governo fazer publicidade, o governo colocar e fazer, ah, nós estamos fazendo graça, que nós vamos fazer obra para cá, obra para lá. Isso é um insulto às famílias que perderam seus entes queridos na tragédia de Brumadinho.
E eu quero lembrar que nós temos uma cidade que hoje, e eu faço parte de um grupo de discussão de moradores, que estão ainda, a Deus dará. Brumadinho ainda pede apoio da Vale, pede apoio do governo, porque ali está paralisada as obras. Brumadinho vai gerar o recurso com seus entes queridos para Minas Gerais gastar em outro lugar. Antes de se gastar em outro lugar, tinha que reconstruir aquela cidade, tinha que indenizar aquelas famílias, tinha que fazer um lugar de se viver e se morar ali, porque é um absurdo quando a gente vê Brumadinho passando, os habitantes ali, passando o que passa hoje, a gente vê que ainda existe um descaso muito grande, senhor presidente. E isso não pode acontecer. Então fica aqui o meu protesto pela falta das obras em Brumadinho, pela falta de atenção aos moradores daquela cidade que estão passando necessidade. E fica o meu protesto pelo insulto que faz o governo, a Secretaria de Ação de Comunicação. Eu tenho certeza que o governador Zema, ele não mandou fazer, ele não está fazendo essa publicidade. Governador Zema, eu tenho certeza que as publicidades que ele manda fazer são publicidades educativas. Eu tenho certeza absoluta que o governador Zema não autorizou fazer propaganda no Fantástico, pagar 600 ou 700 mil reais em 40 segundos no Fantástico enquanto tem gente passando fome. Eu tenho certeza absoluta que ele não está colocando a marca de Minas. Ele está colocando a marca de Minas num dinheiro que está vindo de uma tragédia. Um dinheiro que fez pessoas chorarem e Minas Gerais chorou. Minas Gerais reclamou, senhor presidente. Minas Gerais ficou para baixo com o que aconteceu em Brumadinho. E agora? Nós temos dinheiro, vamos fazer essa obra, vamos fazer aquela. Mas um dinheiro que está vindo da desgraça, um dinheiro que está vindo na morte das pessoas, um dinheiro que está vindo de uma maldade. Que me perdoem meus colegas de imprensa, os meus colegas de rádio, que estão, nós estamos, Minas Gerais agora vai fazer obra. Minas Gerais vai fazer obra de Rodoanel. Minas Gerais vai fazer isso, vai fazer aquilo. Mas em hora nenhuma ele fala, Minas Gerais vai fazer, porque morreu pessoas, gente, lá em Brumadinho. Então está na hora de pensar. Fico e faço aqui um apelo ao governo do estado que paralise essas propagandas. Que o que está gastando com o público com propaganda, ajude a população de Brumadinho que está sem o que comer, com cesta básica, com casa, com lugar para morar. Ajude essas pessoas com o dinheiro que é dado hoje para a publicidade para fazer esse insulto às famílias que perderam as pessoas. Fica aqui, senhor presidente, esse pedido. Eu acho que está na hora dessa casa falar, olha aqui, ó, com dinheiro de Brumadinho, com dinheiro da maldade que foi feito com a população, não pode fazer publicidade, não. O Zema, eu tenho certeza que vai olhar isso aí, vai fazer propaganda educativa, vai ensinar a nossa gente, vai ensinar o nosso povo. Não precisa fazer publicidade com esse dinheiro, não. Com obras dessa maldade que foi feita com o povo daquela região. Fica, senhor presidente, eu acho que eu não dormiria hoje se eu não subisse aqui e falasse, porque eu tô abobado, senhor presidente. Eu tô boquiaberto. Quando eu vejo num Fantástico, Minas vai fazer isso, vai fazer aquilo, mas é tudo com dinheiro
das pessoas que morreram lá em Brumadinho, insultando essas famílias. Estou falando hoje porque já não estou aguentando mais. A publicidade está grande e quando se fala num rodoanel, nós que lutamos por um rodoanel há muito tempo. Ah, mas vai fazer com o quê, deputado Alencar? Com qual dinheiro? Com dinheiro da iniciativa privada. Junta aí um consórcio. Fala assim, ó, faça esse rodoanel, explore esse rodoanel, cobre pedágio desse rodoanel que você pode fazer. Nós vamos viabilizar e vamos... Você empresário, você vai ter essa condição de fazer como faz no mundo inteiro. Agora, vai sair? Não vai? Vamos fazer o quê também para a população? Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, senhores e senhoras deputados. E vamos colocar... Vamos pensar no que a gente fala. Fazer publicidade com dinheiro dessa maldade que foi feita pela natureza, pelas mineradoras que não cuidaram antes, lá em Brumadinho. Fazer publicidade com esse dinheiro é muito ruim. Isso dá um atraso de vida, presidente, isso vai dar um azar para quem está fazendo essa publicidade. Porque Papai do Céu está lá em cima falando o quê? Olha aqui, ó, isso é para consertar o que foi estragado. Isso não é para fazer política nem publicidade, não. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Alencar da Silveira Júnior. Não há outros oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Com a palavra, para encaminhar a votação pelo prazo de 10 minutos, deputado João Leite. Por favor, deputado João Leite, para encaminhar a votação. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, senhor presidente, nós estamos diante de uma, obrigado César, de uma proposta importante que altera o artigo 46 da Constituição do Estado de Minas Gerais, estabelecendo a competência do Conselho Deliberativo da Região Metropolitana de Belo Horizonte e também do Vale do Aço, de se manifestar em relação, especialmente nessa discussão agora, a postos de pedágio dentro de região metropolitana. Caríssima Rosângela Reis, que representa aqui o Vale do Aço, e sabe como que é importante termos a presença de um conselho que foi criado por essa Assembleia Legislativa para análise de todas as iniciativas que acontecem nessa região metropolitana. Nós estamos acompanhando já a discussão da implantação de uma praça de pedágio na MG-424. MG-424 é aquela que, quando nós passamos da cidade administrativa, do Palácio Tiradentes, temos à frente uma bifurcação, à direita a MG-10 e à esquerda a MG-424, que liga então ali Vespasiano até Sete Lagoas. E nós tivemos no governo passado a proposta tanto da construção de posto de pedágio nessa MG, como também na 251 do Trevão até Montes Claros e adiante. Qual que é o questionamento em relação a pedágio em região metropolitana? A Assembleia Legislativa, quando discutiu a Constituição, a elaboração da Constituição do Estado de Minas Gerais, ela levantou algumas questões importantes relacionadas à região metropolitana, às regiões metropolitanas. Primeiro é que deveria ter permanentemente uma análise, um acompanhamento para se conhecer a situação socioeconômica de cada uma das cidades. Vamos pensar
na região metropolitana de Belo Horizonte. Nós temos na região 34 municípios, com grande desequilíbrio socioeconômico, com muito investimento em algumas cidades e as outras cidades sem nenhum investimento, fazendo dessas cidades verdadeiras cidades dormitórios e que buscam o seu emprego nas outras cidades mais desenvolvidas. Então, o poder público pensa em colocar justamente no meio dessa viagem, dessa trabalhadora, desse trabalhador, um posto de pedágio, encarecendo ainda mais o transporte municipal, intermunicipal, o transporte metropolitano. Esse é o cuidado que o poder público tem que ter para não permitir que aconteça uma desigualdade maior ainda. Imaginem o pedágio proposto na altura de São José da Lapa. Nós temos, após São José da Lapa, uma parte de Ribeirão das Neves. Temos Pedro Leopoldo. Pedro Leopoldo com muitos bairros muito carentes. Temos Matuzinhos. Depois nós temos Prudente Moraes, até chegarmos em Sete Lagoas. Ora, está claro que se for colocado um pedágio entre São José da Lapa, Ribeirão das Neves e Pedro Leopoldo, as pessoas não utilizarão a 424. Minha mãe mora naquela região. Já com 89 anos, se desloca pouco. Mas a minha família que vai visitá-la usará a MG-10, porque a MG-10 dá acesso também. E a 424, ela foi preparada para ser também usada para acessar o Aeroporto Internacional de Confins. Então vejam como que é uma questão que tem que ser melhor analisada. Nós vamos encher o corredor da MG-10 de acesso a Confins, porque ninguém pagará pedágio na 424. E aí começam aquelas rotas de fuga, passando por dentro de cidades, aí sai aquela grande carreta de cimento da região e vai passar dentro da cidade porque não quer pagar pedágio. Nós temos um exemplo no Brasil, no Rio de Janeiro, que muitos aqui conhecem, a linha amarela, acesso à Barra da Tijuca. Meu querido irmão Gustavo Santana conhece bem. Se paga ali um pedágio de aproximadamente R$10 dentro da cidade do Rio de Janeiro. O que nós vemos permanentemente ali, táxi arrebentando a cancela, caminhão passando pela cancela, pelo custo do pedágio. Agora nós, se isso realmente acontecer, nós vamos ter um desequilíbrio na região metropolitana de Belo Horizonte. Se tivermos no Vale do Aço, com as quatro cidades que compõem a região metropolitana do Vale do Aço, Rosângela, teremos um desequilíbrio, porque nós sabemos ali onde é que está o emprego. E as pessoas dormem numa outra cidade e trabalham em Ipatinga, por exemplo. Então, qual que é a nossa proposta? É possível? É. É possível ter o pedágio? É possível. Agora, o Conselho Deliberativo da Região Metropolitana de Belo Horizonte, do Vale do Aço, tem que se manifestar, os prefeitos que têm assento, a Assembleia Legislativa tem assento no Conselho Deliberativo, o Governo do Estado de Minas Gerais tem assento no Conselho Deliberativo. Só é possível. E aí nós fazemos até um apelo, é no momento do edital que tem que ser ouvido o Conselho Deliberativo. Não é lá na frente, está tudo resolvido para opinar. Nós já teríamos uma situação já estudada em relação a essa questão. Me lembro, no governo passado, eu fui a uma audiência em Pedro Leopoldo para tratar disso, querido Inácio Franco.
O secretário de Infraestrutura do Estado de Minas Gerais, era secretário de Obras, tomou uma vaia de uma hora em Pedro Leopoldo. Uma hora de vaia. Foi algo assim impressionante. Ora, o que que Pedro Leopoldo e a região fala? O ex-presidente dessa casa, ex-governador Alberto Pinto Coelho, criou um dos projetos, propôs um dos projetos mais sensacionais da região metropolitana de Belo Horizonte, o Proconfins, para que empresas se instalassem ali, para que tivéssemos um aeroporto industrial. Essa é a proposta. O que é que as pessoas falam conosco? Não vale mais nada o Proconfins de Alberto Pinto Coelho? A gente não ia ser incentivado a estar aqui? Agora eu tenho que pagar um pedágio, eu tenho que aumentar meu custo, Inácio. Então eu queria fazer um apelo, eu tenho aqui todas as assinaturas, né? Os deputados convivem com isso, as deputadas sabem qual que é o impacto que será um posto de pedágio na região metropolitana de Belo Horizonte. Portanto, eu queria fazer um apelo para aprovação. Nós não estamos proibindo pedágio, não estamos proibindo postos de pedágio. Nós estamos solicitando que o Conselho Deliberativo da Região Metropolitana de Belo Horizonte do Vale do Aço se manifeste em todos os pedidos de colocação de praça de pedágio. Porque eles terão todos esses argumentos, todas essas análises. Nós não podemos desconhecer também o plano diretor integrado da região metropolitana de Belo Horizonte. Isso não é brincadeira. Essa casa elegeu aquela região como uma região de crescimento econômico e agora nós vamos impor às empresas que ali se instalaram um custo maior. Peço, portanto, o apoio das deputadas e dos deputados a essa proposta importante para a Constituição de Minas Gerais. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado João Leite. Solicito às deputadas e os deputados para acessar a plataforma do Sileges, porque vamos iniciar o processo de votação. E como se trata de uma emenda à Constituição, é necessário quórum qualificado para a aprovação da emenda. A Previdência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. E lembra ao plenário que a matéria será aprovada se obtiver, no mínimo, 48 votos favoráveis. Por isso, solicito às deputadas, os deputados, a gentileza de acessarem o Sileges para o início da votação. E a matéria só será aprovada se obtiver, no mínimo, 48 votos favoráveis. Em votação, o substitutivo número 1. Em votação. Deputados votam neste momento a proposta de emenda à Constituição número 34 de 2019, de autoria de vários deputados e que traz o deputado João Leite, do PSDB, como primeiro signatário. A proposta pretende exigir o aval do Conselho Deliberativo de Desenvolvimento Metropolitano para a instalação de praças de pedágio em rodovias sob a responsabilidade do Estado quando essas se localizarem em municípios pertencentes à região metropolitana. Solicito às deputadas e deputados a votação. Ainda não temos o quórum necessário para a aprovação do substitutivo número 1. Solicito a atenção das deputadas e deputados para a votação da matéria. A presidência vai submeter a matéria a votação em segundo turno. Solicito às deputadas e os deputados que acessem a plataforma do Sileges, pois se trata de matéria constitucional e é necessário o número mínimo de 48 votos sim. Em votação, o substitutivo número 1 em segunda chamada. Em votação.
De acordo com o texto de defesa do projeto, a implantação de praças de pedágio em rodovias que atendam às regiões metropolitanas constitui uma das atividades de maior impacto econômico sobre as comunidades vizinhas. Por isso, seria razoável e importante que houvesse a participação dos municípios que seriam afetados por essa medida na decisão por sua implantação. É isso que defende o projeto. Como o presidente acabou de lembrar, são necessários 48 votos para aprovação dessa matéria. Por se tratar de uma proposta de emenda à Constituição, os deputados agora estão na segunda chamada de votação. E em instantes nós acompanhamos o resultado. Votaram sim 51 senhoras e senhores deputados, votaram não 2 deputados, não houve voto em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1 de autoria do deputado João Leite. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 5.325 de 2018, do deputado João Vitor Xavier, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré, realizada no distrito de Morro Vermelho, no município de Caeté. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sinlegis. Em votação, o projeto, salvo emenda. Em votação. Deputados votam neste momento o projeto de lei número 5.325. Eu voto sim, deputado Douglas Mello, na PL. Deputados votam neste momento o projeto de lei número 5.325 de 2018, que tramita em segundo turno. O autor é o deputado João Vitor Xavier, do PSDB. O projeto reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré, realizada no distrito de Morro Vermelho, no município de Caeté. Os deputados fazem neste momento a primeira chamada de votação. Na defesa do projeto, o autor destaca que a cavalhada é um dos eventos folclóricos mais tradicionais do Estado, com 315 anos de existência e que preserva seus traços originais até hoje. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados, neste momento, fazem a segunda chamada de votação do projeto 5.325 de 2018, de autoria do deputado João Vitor Xavier, do PSDB, matéria que tramita em segundo turno e que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré, realizada no distrito de Morro Vermelho, município aqui de Caeté. O autor destaca que é um dos eventos folclóricos mais tradicionais de Minas Gerais, com 315 anos de existência e que preserva seus traços até hoje, e que a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré faz jus ao reconhecimento formal como evento de relevante interesse cultural do Estado. Esse reconhecimento por parte do Legislativo contribuiria para a efetivação do apoio do Estado para a preservação das manifestações culturais locais. Vamos acompanhar o resultado em instantes. Votaram sim 52 senhoras e senhores deputados, não houve voto não, votaram em branco 2 deputadas. Portanto, está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Thank you.
Deputados votam neste momento a emenda ao projeto de lei número 5.325 de 2018. Projeto do deputado João Vitor Xavier, do PSDB. Substitutivo aprovado anteriormente, reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Uma emenda de correção de texto, uma emenda de redação, é a que os deputados estão votando neste momento. É a emenda número 1 ao projeto de lei 5.325 de 2018, projeto que já foi aprovado anteriormente, tramitava em segundo turno e tem como autor o deputado João Vitor Xavier, do PSDB. Este projeto reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré, que acontece no distrito de Morro Vermelho, no município de Caeté, há 315 anos. A aprovação do projeto é uma forma de contribuir para a efetivação do apoio do Estado para a preservação dessas manifestações culturais locais, como é, então, a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré, no distrito de Morro Vermelho, aqui em Caeté. Em instantes, nós temos o resultado, então, da emenda número 1 apresentada a este projeto. Vamos acompanhar. Votaram sim 53, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não. Votou em branco uma deputada. Portanto, está aprovada a emenda número 1. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 82 de 2019 da deputada Ana Paula Siqueira, que dispõe sobre o direito da pessoa com deficiência a efetuar compra de ingressos pela internet. A comissão da pessoa com deficiência opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Com a palavra para encaminhar a votação pelo prazo de 10 minutos, deputada Ana Paula Siqueira. Bom dia, presidente. Bom dia, senhoras e senhores deputados que nos acompanham aqui no plenário, que nos acompanham também de forma remota, através do Sileges, todo o povo mineiro que nos acompanha. Eu quero hoje aqui fazer a apresentação desse projeto de lei, projeto 82 de 2019, de minha autoria, um projeto que dispõe sobre o direito da pessoa com deficiência em adquirir os ingressos para os eventos através da internet e também garante que a exigência da comprovação da deficiência seja feita no local de ingresso do evento. Bom, nós estamos falando aqui de uma temática muito importante, que é a temática da inclusão social. Um estudo do IBGE de 2010 mostra que 23,9% da nossa população brasileira tem pelo menos algum tipo de deficiência. As deficiências investigadas nesse estudo foram deficiência visual, deficiência auditiva, deficiência motora e mental ou deficiência intelectual. Apesar de existir a Lei Federal de número 12.933 de 2013, que dá o direito à meia entrada às pessoas com deficiência e aos seus acompanhantes, quando necessário, infelizmente a gente ainda tem relatos de dificuldade de acesso na compra pela internet de ingressos por pessoas com deficiência. Existe no Brasil a Lei 13.146, ela é uma lei de 2015, que institui a inclusão da pessoa com deficiência e dispõe no artigo 4º que toda pessoa com deficiência tem direito à igualdade de oportunidades em relação às demais pessoas e não deve sofrer nenhuma espécie de discriminação, entendido como forma de distinção, restrição ou exclusão, tanto por ação como por omissão, cujo objetivo ou efeito prejudique, impeça ou anule o reconhecimento ou exercício dos direitos e das liberdades fundamentais da pessoa com deficiência. Essa última norma, gente, ela buscou diminuir os obstáculos e garantir o direito e as garantias de acesso das pessoas com deficiência. No entanto, a nossa realidade mostra que muitos sites, muitos sítios de internet cobram a manifestação
o registro ou a demonstração da deficiência no ato da compra de um ingresso via internet. E esse nosso projeto, ele prevê que essa demonstração da deficiência seja feita no acesso ao evento, o que eu considero muito justo, muito digno, porque muitas pessoas passam constrangimento, muitas pessoas com deficiência e muitos dos seus familiares não podendo comprar o ingresso com antecedência e chegando na porta do estabelecimento e passando por vários constrangimentos, ao ponto de ter que demonstrar fisicamente para o vendedor do ingresso a sua deficiência. Então, isso é um muito constrangedor e o nosso projeto prevê, na verdade, a garantia de um direito de acesso a, também às áreas de lazer e de convivência pelas pessoas com deficiência. Então, eu quero aqui contar com a sensibilidade das senhoras deputadas, dos senhores deputados dessa Assembleia tão importante no nosso Brasil e pedir um voto sim ao PL 82 de 2019 de minha autoria, fazendo assim um respeito a todas as pessoas da nossa sociedade, especialmente as pessoas com deficiência. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Ana Paula Siqueira. Não há outros oradores inscritos. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Em votação o projeto. Em votação. Os deputados votam neste momento o projeto de lei número 82 de 2019, que tramita em segundo turno e que tem a deputada Ana Paula Siqueira da Rede como autora. A proposição pretende garantir que não haja limitação na venda online de ingressos para pessoas com alguma deficiência. Além disso, a matéria também dispõe que a comprovação da deficiência só seja exigida no local do evento e não no momento da compra online. Segundo a deputada, o direito à meia entrada para pessoas com deficiência é garantido por lei, mas algumas pessoas têm tido dificuldades para comprar o ingresso online, principalmente devido a essa exigência de documentação de comprovação da deficiência nesse momento de compra. O projeto, então, pretende resolver esse problema e garantir, então, mais acesso às pessoas que tenham alguma deficiência. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados agora votam em segunda chamada o projeto de lei número 82 de 2019, que tramita em segundo turno. Projeto da deputada Ana Paula Siqueira da Rede, uma matéria de inclusão. O projeto pretende garantir que não haja limitações na venda online de ingressos para pessoas com deficiência. Segundo a deputada Ana Paula Siqueira, da Rede, no encaminhamento de votação feito agora mesmo aqui no plenário, quase 24% da população residente no país tem pelo menos uma ou mais das deficiências investigadas, visual, auditiva, motora, mental ou intelectual, são dados do censo de 2010. Essas pessoas nem sempre conseguem acesso a ingressos de meia entrada pelas dificuldades impostas no momento da compra. É o que o projeto pretende resolver ao tirar as limitações e exigir a comprovação da deficiência somente no local do evento e não online, no momento da aquisição do ingresso. Vamos acompanhar o resultado. Votaram sim 57 senhoras e senhores deputados, votou não um deputado, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 822 de 2019 do deputado Tito Torres, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Senador Firmino. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação o projeto. Em votação. Deputados agora
público agora votam o projeto de lei número 822 de 2019, matéria do deputado Tito Torres, do PSDB, e que tramita em segundo turno. Ela trata da desafetação do trecho de rodovia, é a rodovia MG 124. Esse trecho é compreendido entre o quilômetro 61 mais 650 metros e o quilômetro 62 mais 300 metros, com a extensão de 650 metros, e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Senador Firmino, que fica na Zona da Mata. Essa área, esse trecho doado, integrará o perímetro urbano do município e se destina à instalação de via urbana. Até o momento, há 67 deputados presentes e a gente acompanha agora no painel eletrônico o resultado. A maioria vota sim, vamos acompanhar. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Segunda chamada de votação do projeto de lei 822 de 2019, que tramita em segundo turno e que tem o deputado Tito Torres, do PSDB, como autor. É um projeto de doação de imóvel. Traz a desafetação do trecho de rodovia, a rodovia 124, com extensão total de 650 metros, e autoriza o Poder Executivo a doar esse trecho ao município de Senador Firmino, que fica na Zona da Mata. Essa área servirá de perímetro urbano do município e se destina à instalação de via urbana. Vale lembrar que em matérias deste tipo, há uma determinação de que, se terminado o prazo de 5 anos a partir da publicação da lei, se não tiver sido dada a destinação prevista no projeto, o imóvel então volta a pertencer ao patrimônio do Estado. Vamos acompanhar o resultado da segunda chamada de votação. Votaram sim 55 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 1042 de 2019, dos deputados Coronel Henrique e Doutor Paulo, que dispõe sobre a proteção integral aos direitos do estudante atleta. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda do deputado Bartô, que recebeu o número 2. Nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno, a emenda será submetida à votação, independentemente de parecer. Com a palavra, para encaminhar a votação, pelo prazo de 10 minutos, deputado Coronel Henrique. Com a palavra, deputado Coronel Henrique. Deputado Coronel Henrique, parece que temos um problema de conexão. Deputado Coronel Henrique, está fechado. Ok, está aberto o microfone. Bom dia, senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados. Gostaria de encaminhar, senhor presidente, para a votação esse projeto que eu sou autor, junto com o deputado Dr. Paulo, que visa ocupar uma lacuna na nossa legislação a respeito da garantia dos estudantes atletas que participem de competições oficiais. Não existe um amparo para que esses jovens, essas crianças, possam receber a reposição não só da oportunidade de provas eventualmente perdidas, mas também do conteúdo teórico das aulas que eles perderam por ocasião de competições oficiais. É uma forma da Assembleia Legislativa incentivar a prática esportiva entre os nossos jovens. Muitos talentos surgem no ambiente escolar e às vezes esses atletas são impedidos de participar de competições justamente porque antes perdiam prova e perdiam aula e não tinham essa reposição a contento. Portanto, esse projeto de lei
de número 1042, apresentado em 2019, tem esse objetivo preciso. E também demonstrar e deixar bem consolidada a importância do esporte como uma ferramenta educacional. O esporte como um instrumento de transmissão de valores, como a disciplina, como a camaradagem, como o respeito à coletividade, que os nossos jovens deverão ser sempre incentivados a participar. Portanto, foi um clamor de diversos pais, diversas famílias que têm os seus filhos como importantes integrantes das diversas competições, diversos clubes esportivos no estado de Minas Gerais e que sofriam, por vezes, ao levar a apreciação das suas escolas, a necessidade não só da reposição das provas, mas também agora, nesse projeto de lei, garantindo a reposição do conteúdo, não só podendo ser de forma presencial ou de forma remota. Esse projeto deixa bem claro que essa lei se aplicará a todas as instituições do Estado, sejam elas públicas, sejam elas particulares, garantindo o acesso irrestrito à educação que os nossos jovens atletas têm direito. Portanto, senhor presidente, encerro solicitando a todos os pares que votem sim a esse projeto de lei. Devolvo a palavra a Vossa Excelência. Muito obrigado. Com a palavra, muito obrigado, deputado Coronel Henrique. Com a palavra para encaminhar, deputada Beatriz Cerqueira, pelo prazo de 10 minutos. Com a palavra, deputada Beatriz Cerqueira. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os colegas parlamentares e a toda a população que acompanha os trabalhos parlamentares nesta manhã de terça-feira. Presidente, eu quero encaminhar favorável ao projeto de lei que foi debatido, tramitou recentemente na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da Assembleia, recebendo, portanto, posicionamento favorável, parabenizando os autores do projeto de lei pela sua relevância e pela sua importância. E quero, presidente, nós temos junto com este projeto o encaminhamento de duas emendas. A emenda de número 1, que é da própria comissão, a partir das discussões realizadas na comissão, e a emenda número 2, de autoria do deputado colega Bartô, ele sugere que seja retirada do projeto a rede privada. Então, eu me inscrevi no sentido de encaminhar contra a emenda número 2, porque quando nós tratamos do sistema estadual de educação, nós tratamos do sistema público e privado. Portanto, é nossa competência legislar quando discutimos questões relacionadas à educação também para a rede privada. E, portanto, retirar a rede privada com a autonomia que a rede privada teria não nos parece adequado, porque a rede privada faz parte do sistema estadual de educação. Então, nós não podemos legislar para um pedaço do sistema estadual de educação. E, na verdade, o que a comissão fez na tramitação do projeto em segundo turno foi exatamente deixar isso mais claro a pedido dos próprios autores do projeto. Então, é claro que a iniciativa privada goza da sua autonomia enquanto instituição privada, mas no que se refere à organização e legislação do sistema, por ser sistema estadual e a rede privada, fazer parte dele é sim nossa tarefa incluí-la ou deixar claro, como o texto do projeto deixa, que a proposição se aplica a todas as escolas, como bem defendeu e apresentou o deputado Coronel Henrique. Então, faço essa consideração na perspectiva de trazer o esclarecimento do sistema estadual de educação e, portanto, a importância da votação do projeto de lei, conforme debatido na comissão, aprovado na comissão e em consonância com os interesses originais do projeto de lei apresentado pelos seus autores. Então, eu voto favorável ao projeto, encaminho
favorável ao projeto, encaminho favorável à emenda de número 1, que é originária da própria Comissão de Educação, e encaminho contrário à emenda de número 2, exatamente pelos motivos que expus agora em relação ao sistema estadual de educação, que ele é completo, rede pública e rede privada. Portanto, se nós retirarmos a rede privada, nós estaríamos incorrendo aí num erro, né, ao não tratar de todo o sistema estadual. E também não estaríamos atendendo os anseios do projeto de lei dos autores quando trouxeram uma demanda relevante que precisa, portanto, ser disciplinada no sistema estadual de ensino, o que inclui as duas redes, pública e privada. São essas as considerações, presidente, pela rejeição da emenda número 2 e a aprovação do projeto e da emenda número 1. Obrigada. Muito obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Não há mais oradores inscritos. Ah, sim, com a palavra, deputado André Quintão, para encaminhar a votação pelo prazo de 10 minutos. Deputado André Quintão. Bem, presidente, eu primeiro queria parabenizar o deputado Coronel Henrique, doutor Paulo, pelo projeto de lei. E em nome aqui do bloco Democracia e Luta, mas também em relação, pedindo aí para os outros deputados e deputadas, a deputada Beatriz mencionou, esse projeto foi debatido na Comissão de Educação, tem uma emenda, né, emenda número 1, que reflete o entendimento da Comissão de Educação, e agora apareceu, regimental, óbvio, apareceu a emenda do deputado Bartô, que nós entendemos não seja pertinente. Então, até para não prejudicar o projeto do deputado Coronel Henrique e doutor Paulo, que estão de parabéns, e também atendendo ao entendimento na Comissão de Educação, eu peço o voto sim ao projeto, sim à emenda número 1 e não à emenda número 2 do deputado Bartô. Com a palavra para encaminhar, deputado Cássio Soares. Senhor presidente, nobres deputados, deputadas, colegas, população mineira, de igual modo, eu quero também orientar e encaminhar a votação junto aos deputados do Bloco Minas, são muitas, os nossos 40 deputados parlamentares, encaminhar favoravelmente ao projeto. Projeto muito interessante, muito importante, e aproveito para parabenizar os nossos colegas de bloco, deputado Coronel Henrique, deputado doutor Paulo, pela iniciativa. Porém, gostaria também de encaminhar contrário à emenda proposta pelo deputado Bartô, por não ter tempo, não ser tempestiva para que a gente pudesse analisá-la e verificar os seus impactos, deixando talvez para o segundo turno ela ser melhor analisada. Então eu oriento, peço e encaminho a votação favorável ao projeto e contrária à emenda apresentada, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Cássio Soares. Não há mais oradores inscritos. A presidência vai proceder à votação pelo prazo de 10 minutos. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação o projeto, salvo emendas. Em votação. Neste momento, os deputados votam o projeto de lei 1042 de 2019, que tem como autores os deputados Coronel Henrique, do PSL, e Dr. Paulo, do Patriota. Esse projeto trata da proteção integral aos direitos do estudante atleta. A matéria pretende assegurar o direito à dispensa de aulas e à reposição das atividades acadêmicas aos estudantes matriculados em instituições do sistema público de ensino que participarem de competições esportivas oficiais. No encaminhamento, um dos autores, o deputado Coronel Henrique, do PSL, disse que o projeto
projeto é uma forma de Assembleia Legislativa incentivar a prática desportiva. Ele diz que muitos talentos nascem exatamente na comunidade escolar, mas que encontram muitas dificuldades de se dedicar devido às obrigações escolares. É o que o projeto pretende corrigir. Em instantes, a gente tem o resultado. Os deputados agora estão na primeira chamada de votação. Vamos acompanhar. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Agora os deputados votam o projeto de lei 1042 de 2019 dos deputados Coronel Henrique do PSL e Dr. Paulo do Patriota, matéria que tramita em segundo turno e que dispõe sobre a proteção integral aos direitos do estudante atleta. A ideia do projeto é assegurar o direito à dispensa de aulas e também o direito à reposição das atividades acadêmicas aos estudantes matriculados em instituições do sistema público e privado de ensino que participarem de competições esportivas oficiais. Um dos autores, o deputado Coronel Henrique, fez uso da palavra, defendeu a aprovação da matéria, disse que é uma forma da Assembleia valorizar a prática esportiva, destacou também que o esporte é instrumento da transmissão de valores, como a disciplina e o respeito à coletividade, sendo assim muito importante como forma de ensino. Ele disse ainda que muitos encontram dificuldades para continuar devido às obrigações escolares. Votaram sim 55 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o projeto, salvo emendas. Questão de ordem, senhor questão presidente. Questão de ordem, com a palavra deputado Cássio Soares. Senhor presidente, nobres colegas, apenas corrigindo o encaminhamento que fiz anteriormente, eu encaminho o nosso bloco a votação favorável à emenda número 1, que será agora, e contrário à emenda número 2. Então nós vamos acompanhar atentamente. Favorável à emenda número 1 e contrário à emenda número 2, senhor presidente. Ok, muito obrigado, deputado Cássio Soares. Votaremos então agora a emenda número 1, com parecer pela aprovação. Em votação. Deputados agora votam a emenda número 1 ao projeto de lei 1042 de 2019, que tramita em segundo turno, que tem os deputados Coronel Henrique do PSL e Dr. Paulo do Patriota como autores. O projeto original já foi aprovado. Ele pretende assegurar o direito à dispensa de aulas e ao direito à reposição das atividades acadêmicas aos estudantes matriculados em instituições do sistema público e privado de ensino que participarem de competições esportivas oficiais. Essa é o objetivo da emenda. A emenda número 1 é o entendimento da Comissão de Educação que o projeto deva tratar das escolas tanto públicas como privadas, porque ambas fazem parte do sistema estadual de ensino. É o que foi defendido pela deputada Beatriz Cerqueira, presidenta da comissão, que encaminhou votação favorável a essa emenda número 1, que traz o entendimento, portanto, da Comissão de Educação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados agora fazem a segunda chamada de votação, a emenda número 1 ao projeto de lei 1042 de 2019. Projeto que tramita em segundo turno e que trata do direito aos estudantes atletas à dispensa de aulas e à reposição de atividades acadêmicas. Essa emenda número 1 é o entendimento da Comissão de Educação. Ela acredita que isso deva valer para instituições de ensino tanto públicas quanto privadas. Foi defendido pela deputada Beatriz Cerqueira, do PT, também pelo colega de partido, André Quintão, e também nós tivemos encaminhamento favorável do deputado Cássio Soares, do PSD, líder do bloco Minas São Muitas. Ambos parabenizaram a matéria e defendem, então, a inclusão de escolas públicas e privadas. É o que trata essa emenda sendo votada agora. E, de acordo com o painel eletrônico, aprovado pela maioria. Vamos acompanhar. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados. Votaram não 2 deputadas, portanto, está aprovada a emenda número 1. Passamos agora à votação da emenda número 2, e que eu peço a atenção dos parlamentares, porque a emenda número 2 não passou por comissão. Em votação a emenda número 2, sem parecer. Em votação.
Deputados, neste momento, votam a segunda emenda feita ao projeto número 1042 de 2019, projeto que tramitou em segundo turno, foi aprovado anteriormente e que trata do incentivo da garantia de direitos à dispensa de aulas e à reposição de atividades acadêmicas aos estudantes matriculados em instituições do sistema público e privado de ensino que participarem de competições esportivas oficiais. Este é o ponto de discordância dessa matéria. O texto original trata de aplicar esse direito às escolas públicas e privadas. A emenda número 2 pede que as escolas privadas sejam retiradas do texto. Seria uma discussão de constitucionalidade. Essa emenda número 2, sendo votada agora, foi apresentada pelo deputado Bartô, do Partido Novo, e não passou por nenhuma comissão, mas houve encaminhamentos contrários a elas. Vamos acompanhar. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação da emenda número 2, sem parecer. Em votação. Deputados fazem agora a segunda chamada de votação da emenda número 2, feita ao projeto de lei 1042 de 2019. Essa emenda não tem parecer, conforme informou o presidente, o deputado Agostinho Patrus, porque ela não passou por nenhuma comissão, ela não foi analisada em comissão. Foi apresentada pelo deputado Bartô, do Novo. Ela pede a retirada do termo rede privada do texto. É uma discussão de constitucionalidade. Houve encaminhamentos desfavoráveis à aprovação desta emenda da presidenta da Comissão de Educação, deputada Beatriz Cerqueira, também o deputado André Quintão e ainda Cássio Soares, do PSD, líder do bloco Minas São Muitas, todos eles pedindo a reprovação, né, a não aprovação dessa emenda, porque eles pedem que seja aprovado o projeto conforme a emenda número 1, que trata do direito à reposição de aulas e de provas às escolas públicas e privadas. 12, senhoras e senhores deputados, votaram não 44, senhoras e senhores deputados, não houve voto em branco, portanto está rejeitada a emenda número 2. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1211 de 2019 do deputado Leonídio Bolsas, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Romaria o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação o projeto. Em votação. Deputados votam neste momento o projeto de lei 1211 de 2019, projeto do deputado Leonídio Bolsas, do MDB, tramita em segundo turno, é um projeto de doação de imóvel. Pela matéria, o executivo fica autorizado a doar ao município de Romaria um imóvel com área de 500 metros quadrados, que fica na rua Aristides Monteiro, e a ideia é que haja ali a construção da secretaria e do plenário da Câmara Municipal. A prefeitura enviou mais informações sobre esse pedido, disse que o imóvel mencionado neste projeto de lei se encontra praticamente abandonado, não cumpre, portanto, nenhuma função social. Dada a sua localização, seria útil ali ao município que fossem construídas as dependências, então, da Câmara Municipal. É o que se trata esse projeto, um projeto de doação de imóveis. Vamos acompanhar o resultado da primeira chamada de votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Segunda chamada de votação do projeto de lei 1211 de 2019, matéria do deputado Leonídio Bolsas, do MDB. É um projeto de doação de imóvel, autoriza doação para o município de Romaria de um imóvel de 500 metros quadrados para a construção da secretaria e do plenário da Câmara Municipal. A prefeitura informou que o imóvel se encontra praticamente abandonado, não cumpre função social e que seria útil ao município. Na defesa da matéria, o autor do projeto diz que o novo conceito de cidadania trouxe as pessoas mais próximas do parlamento, que a evolução da democracia exige a diminuição das distâncias entre representantes e representados. Portanto, esse projeto seria importante porque atenta para a necessidade de focar em construções de equipamentos públicos mais voltados para a nova realidade, mais próximo da população. Essa é a defesa do imóvel, da doação do imóvel. Vamos acompanhar o resultado. O painel já indica aprovação pela maioria.
Votaram sim 57 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei 1329 de 2019 da deputada Ione Pinheiro, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Jaboticatubas o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma substitutivo vencido, na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação o projeto. Em votação. Deputados votam nesse momento o projeto 1329 de 2019, de autoria da deputada Ione Pinheiro, do DEM, matéria que tramita em segundo turno e que tem o parecer recomendando a aprovação conforme o primeiro turno vencido. O projeto diz que o Poder Executivo fica autorizado a doar ao município de Jaboticatubas, na região metropolitana de Belo Horizonte, um imóvel com área de aproximadamente 10 mil metros quadrados. Fica no distrito de São José de Almeida. Esse imóvel seria usado para o funcionamento da administração pública direta municipal. É um imóvel que também está sem uso e que, portanto, poderia ser útil à prefeitura do município. É disso que se trata esse projeto. O painel eletrônico já mostra a maioria dos deputados votando sim. É a primeira chamada de votação. Vamos acompanhar em instantes o resultado. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Segunda chamada de votação do projeto de lei 1329 de 2019, que tramita em segundo turno e que tem como autora a deputada Ione Pinheiro, do DEM, um projeto de doação de imóvel. Por ele, o Poder Executivo fica autorizado a doar ao município de Jaboticatubas, na região metropolitana aqui de BH, um imóvel com área de 10 mil metros quadrados, que será usado para o funcionamento da administração pública direta municipal. Vale lembrar que em projetos dessa natureza, esse imóvel será revertido ao patrimônio do Estado se, após o prazo estipulado, que foi 5 anos, contados a partir da lavratura da escritura pública de doação, não tiver sido dada a destinação prevista. A maioria dos deputados votam sim, conforme indica o painel eletrônico. Não há, até o momento, nenhum voto contrário. Vamos acompanhar o resultado. A presidência registra 58 votos sim, nenhum voto não, nenhum voto em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 2.725 de 2015 do deputado doutor Jean Freire, que institui a Política Estadual de Assistência Técnica e Extensão Rural para a Agricultura Familiar, PEATER, e o Programa Estadual de Assistência Técnica e Extensão Rural na Agricultura Familiar, PROATER, e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Agropecuária opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 da Comissão de Agropecuária e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, com a palavra para discutir, deputado doutor Jean Freire, em seguida deputado Antônio Carlos Arantes. Com a palavra para discutir, deputado doutor Jean Freire. Com a palavra, deputado doutor Jean Freire. Senhor presidente, muito boa tarde, o áudio estava fechado aqui. Graças a Deus. Senhor presidente, está me ouvindo? Estamos te ouvindo, por favor, com a palavra, deputado doutor Jean Freire. Senhor presidente, muito obrigado. Bom dia, Vossa Excelência, a todos os deputados e deputadas aqui presentes. Eu vou ser muito breve na discussão do projeto e já aproveitando também e pedindo apoio dos colegas deputados e deputadas. Esse projeto, senhor presidente, foi talvez um dos primeiros projetos de autoria do nosso mandato. Um projeto construído a muitas mãos, construída a
com o pensamento de muitas, muitas pessoas, né? Com a ajuda de muitos deputados e deputadas. Esse projeto iniciou aproximadamente seis anos atrás, a sua construção, né? Dos movimentos sociais, dos sindicatos, do CETRAR. O Conselho foi fundamental na construção desse projeto, desde a época da SEDA. Dialogamos com a EMATER e continuamos dialogando esse projeto com o governo atual. Eu quero agradecer as comissões pelas quais esse projeto passou. Houve construções, houve pontos que colaboraram muito. Alguns pontos, é verdade, nós achamos que não deveria ser retirados do projeto, mas eu entendo que na construção e para fazer avançar e para fazer com que as respostas e chegue na agricultura familiar, chegue junto às agricultoras e aos agricultores, se faz necessário dialogar, se faz necessário, às vezes, dar um passo para depois avançarmos mais. Então, eu que venho, sou filho de um agricultor familiar, filho de uma agricultora familiar, fico feliz em ver esse projeto pautado. Quero lhe agradecer a todas as comissões que deram seu parecer, agradecer à EMATER. Foi um projeto construído também com a EMATER. Esse projeto vem somar, ele não vem dividir. Ele vem pensar nos agricultores familiares que são responsáveis pela maioria dos alimentos que se coloca na mesa. Seja rico, seja pobre, seja empresário, seja trabalhador, a maioria do que comemos vem da agricultura familiar. Eu costumo dizer que nós podemos passar a nossa vida sem precisar do engenheiro. É difícil não precisar da saúde do médico, mas podemos passar sim sem precisar de um médico, de um advogado. Mas nós precisamos do agricultor 3 vezes ao dia, no café da manhã, no almoço e no jantar. Apesar de vários avanços que houve na agricultura familiar nesse país e nesse estado, né, a cada momento, nós ainda temos que reconhecer que precisa avançar mais na questão da extensão rural. Com a presença das escolas famílias, muitos jovens têm se formado, né, em técnicos de agricultura, técnicos de agropecuária, e esse projeto vem somar isso também, vem dar oportunidade a esses jovens. Nós, para deixar bem claro, e o governo entendeu assim, o governo passado, o governo atual entendeu assim, esse projeto é para somar esforços, à Secretaria de Agricultura, é para somar esforços à EMATER. Então, o nosso muito obrigado, estou muito feliz aqui falando direto do Vale de Pitanha, né? Do seio onde nós acompanhamos muitos agricultores familiares, muito feliz com esse projeto que está sendo colocado hoje em votação e aproveito já aqui e peço apoio a todos os colegas parlamentares. Muito obrigado, deputado doutor Jean Freire. Passamos agora a palavra para discutir deputado Antônio Carlos Arantes. Por favor, com a palavra, deputado Antônio Carlos Arantes. Senhor presidente, nobres colegas, eu gostaria também de cumprimentar o deputado Jean Freire pela bela iniciativa. É um projeto realmente que pensa com qualidade na defesa aí dos nossos agricultores. Eu gostaria também de manifestar que, diante do projeto inicial, que é normal depois você buscar um substitutivo melhorando este projeto, onde eu tive a felicidade de poder dar minha contribuição aí no substitutivo junto com o deputado Betinho Coelho. Então, quando as pessoas se unem com o objetivo de fazer o bem, de melhorar as coisas, se torna possível. E nesta hora a EMATER teve papel fundamental. Inclusive, na época, o presidente Gustavo Laterça esteve no nosso gabinete, onde discutimos isso junto com o Feliciano. E aí, enfim, o projeto houve uma melhoria muito grande. Então, deputado Jean Freire, parabéns. A iniciativa é muito positiva e a gente fica feliz de poder contribuir com um projeto tão importante. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Antônio Carlos Arantes. Não há mais oradores
inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai passar agora e solicita às deputadas, deputados, o acesso aos sileges e, no decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto duas emendas do deputado Bartô, que receberam os números 1 e 2, nos termos do parágrafo 2º do artigo 168 do Regimento Interno. A presidência encaminha as emendas com o projeto à Comissão de Agropecuária para parecer. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 3.788 de 2016, do deputado Eli Tarquino, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Patos de Minas o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Deputados votam. Projeto de lei 3.788 de 2016, de autoria do deputado Eli Tarquínio, do PV. É um projeto de doação de imóvel. Por ele, o Executivo fica autorizado a doar ao município de Patos de Minas, no Alto Paranaíba, um imóvel com área de 20 mil metros quadrados, situado na Fazenda Barreiro, um lugar chamado Ponto do Açude. Este imóvel destina-se à instalação do Distrito Industrial para Reciclagem. O entendimento da Comissão de Administração Pública é que é uma matéria que visa melhorias ao meio ambiente, à saúde de toda a população, por meio da instalação desse Distrito Industrial para Reciclagem, e é, portanto, meritória e oportuna. Parecer, portanto, pela aprovação. Os deputados fazem a primeira chamada e a gente já acompanha no painel eletrônico a maioria dos votos favoráveis. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Agora, então, a segunda chamada de votação ao projeto de lei 3.788 de 2016, matéria do deputado Eli Tarquínio, que tramita em primeiro turno e que é um projeto de doação de imóvel. Por ele, o Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, o DER, o dono do imóvel atualmente, doa ao município de Patos de Minas, no Alto Paranaíba, um imóvel com área de 20 mil metros quadrados, situados na Fazenda Barreiro. E esse imóvel destina-se à instalação de um distrito industrial para reciclagem. A Comissão de Administração Pública foi favorável. O parecer que chega ao plenário é pela aprovação, destacando que será uma matéria que vai trazer saúde e também melhorias ao meio ambiente, sendo, portanto, meritória e oportuna. Vamos acompanhar o resultado. Votaram sim 57, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, nem branco. Portanto, está aprovado em primeiro turno, substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 4.344 de 2017, do deputado Bosco, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Vazante o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto uma emenda do deputado Bosco, que recebeu o número 2, nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno. A presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Administração Pública para parecer. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 4.372 de 2017, do deputado Roberto Andrade, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Ponte Nova o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça.
Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Deputados votam neste momento o projeto de lei 4.372 de 2017, matéria do deputado Roberto Andrade, do PSB, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Ponte Nova o imóvel que especifica. O imóvel tem área de 11.190 metros quadrados, fica na Avenida Nossa Senhora das Graças, no bairro Guarapiranga, em Ponte Nova, na Zona da Mata. E o objetivo é usar esse imóvel para oferta de atividades esportivas, culturais e de lazer, o que vai proporcionar o estímulo à convivência social, à formação de gestores e lideranças comunitárias, também o incentivo à pesquisa e à socialização do conhecimento. Essa foi a defesa encaminhada pela Prefeitura do município ao pedido de doação deste imóvel. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados fazem a segunda chamada de votação do projeto 4.372 de 2017 do deputado Roberto Andrade, do PSB, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Ponte Nova, na Zona da Mata, um imóvel com área de 11.190 metros quadrados que será usado para oferta de atividades esportivas, culturais e de lazer. Na defesa, o autor do projeto disse que é indispensável a adoção de políticas públicas que promovam a qualidade de vida e o bem-estar da população. Vale lembrar que este imóvel será revertido ao patrimônio do Estado se após 5 anos, contado a partir da lavratura da escritura, não tiver sido dada a destinação prevista, indicada pela Prefeitura e defendida pelo autor do projeto. Em instantes, teremos o resultado dessa segunda chamada de votação. Votaram 59 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1 do deputado Roberto Andrade. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.420 de 2017 do deputado Ulisses Gomes. Constar meu voto sim, por favor. Por favor, registrar voto sim do deputado Bartô. Eu estou sem o telefone hoje, presidente, vou ter que fazer tudo... Ok. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4.420 de 2017, deputado Ulisses Gomes, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Natércio o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma de Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Deputados votam neste momento o 12º projeto da pauta, é mais um projeto de doação de imóvel, é o 4.420 de 2017 do deputado Ulisses Gomes, do PT, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Natércia, no sul de Minas, um imóvel com área de 10.250 metros quadrados, situado na rodovia MG-458, no quilômetro 6, no bairro Vargem Cumprida, zona rural do município. Esse imóvel será destinado à implantação de um centro de triagem e reciclagem do lixo coletado pelo município. O painel eletrônico já indica a maioria absoluta votando sim. Vamos acompanhar o resultado em instantes. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
segunda chamada de votação do projeto 4.420 de 2017, matéria do deputado Ulisses Gomes, do PT. É um projeto de doação de imóvel, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Natércia, no sul de Minas, um imóvel com área de 10.250 metros quadrados, situado na rodovia MG-458, no bairro Vargem Comprida, zona rural. A ideia é que esse imóvel seja destinado à implantação de um centro de triagem e de reciclagem do lixo coletado pelo município. Vale lembrar que esse imóvel vai voltar ao patrimônio do Estado se, após um prazo de 5 anos, não tiver sido dada a destinação prevista pelo projeto. No painel eletrônico, a gente já acompanha o resultado. A maioria dos deputados vota sim. Esta é a segunda chamada de votação. Em instantes, teremos o resultado. Votaram sim 56 senhoras e senhores deputados. Registre o voto sim do deputado Bartô. Não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 4.454 de 2017 do deputado Gustavo Santana, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Jacinto o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Deputados agora votam o projeto 4.454 de 2017 do deputado Gustavo Santana, do PR, matéria que tramita em primeiro turno, que autoriza o Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, o DER, a doar ao município de Jacinto, que fica no Vale do Jequitinhonha, um imóvel com área de 2.700 metros quadrados. Esse imóvel destina-se à instalação do almoxarifado e do estacionamento da Prefeitura Municipal. A Prefeitura da cidade informou que o edifício municipal que atualmente cumpre essas funções encontra-se num estado precário, necessitando de reformas, e o imóvel a ser doado está abandonado, servindo de depósito de lixo, o que potencializa a transmissão de doenças. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Agora a gente acompanha a segunda chamada de votação para o projeto 4.454 de 2017, matéria que tramita em primeiro turno e que tem o deputado Gustavo Santana, do PR, como autor. A matéria autoriza o Departamento de Edificações de Estradas e Rodagem de Minas Gerais, o DER, a doar ao município de Jacinto, no Vale do Jequitinhonha, um imóvel com área de 2.700 metros quadrados, que será utilizado para a instalação do almoxarifado e do estacionamento da Prefeitura Municipal. De acordo com a defesa do projeto, essa área está abandonada, servindo de depósito de lixo, que poderia potencializar a transmissão de doenças e que a Prefeitura pretende, então, transformar nesse almoxarifado e nesse estacionamento, já que o prédio que hoje cumpre essas funções encontra-se em estado precário. Essa é a defesa do projeto, que já recebe maioria dos votos sim, segundo o painel eletrônico. Vamos acompanhar. Votaram sim 56 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Passamos agora ao projeto de lei 5.243 de 2018, deputado Tiago Cota, que altera a lei número 21.777 de 29 de setembro de 2015, que institui o Programa Estadual de Transporte Escolar, PTEMG. Direcionando alunos da rede estadual de ensino residentes em zona rural. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Educação e Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação.
Nós acompanhamos agora a votação do 14º projeto da pauta, é o 5.243 de 2018, do deputado Tiago Cota, do MDB, matéria que tramita em primeiro turno. O projeto altera a lei que instituiu o Programa Estadual de Transporte Escolar para permitir que os prefeitos que tenham utilizado recursos próprios para assegurar o transporte escolar possam usar os saldos que sobrarem para pagar outras despesas. O autor justifica que o Estado tem passado por problemas de ordem financeira, com recorrentes atrasos dos repasses referentes ao PTE, o Programa Estadual de Transporte Escolar, aos municípios, o que leva os prefeitos a não encontrar outra saída senão utilizar esses recursos para custear o transporte escolar. Conforme o deputado, no final do exercício, as prefeituras acabam ficando com um saldo expressivo, que pelo projeto poderia ser usado para outras despesas. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados votam nesse momento o projeto de lei 5.243 de 2018, matéria que tramita em primeiro turno e que é de autoria do deputado Tiago Cota, do MDB. Esse projeto altera a lei que instituiu o Programa Estadual de Transporte Escolar para permitir que os prefeitos que tenham utilizado recursos próprios para assegurar o transporte escolar possam usar os saldos para pagar outras despesas. Conforme o autor, o deputado Tiago Cota, do MDB, no final do exercício, quando recebem as parcelas atrasadas, algumas prefeituras acabam ficando com um saldo expressivo, o qual somente poderia ser utilizado em despesas do transporte escolar, mas numa época em que os alunos já se encontram em férias e a frota parada. Por isso, a alteração proposta neste projeto, para que eles possam usar esse saldo para pagar outros tipos de despesa que as prefeituras têm. Vamos acompanhar o resultado. A presidência vai proclamar o resultado. Votaram sim 58 senhoras e senhores deputados. Registro o voto sim do deputado Bartô. Portanto, 59 votos sim. Não houve voto não nem em branco. Está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 5.509 de 2018 do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Santa Rita do Sapucaí o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. Agora nós acompanhamos a votação do 15º projeto da pauta, é o projeto número 5.509 de 2018, matéria que está tramitando em primeiro turno e que tem o deputado Dalmo Ribeiro Silva, do PSDB, como autor. É um projeto de doação de imóvel. Ele autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Santa Rita do Sapucaí, que fica no sul de Minas, duas áreas a serem desmembradas de um imóvel com área de aproximadamente 23 hectares, situado na rodovia BR-459, no bairro Córrego Raso. Segundo a justificativa do projeto, uma dessas áreas destina-se à ampliação do distrito industrial de Santa Rita do Sapucaí e a segunda destina-se ao funcionamento de escola municipal. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados seguem neste momento votando o projeto de lei número 5.509 de 2018, um projeto de doação de imóvel da autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, do PSDB, matéria que tramita em primeiro turno. O projeto autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Santa Rita do Sapucaí, no sul de Minas, duas áreas. Uma delas destina-se à ampliação do distrito industrial de Santa Rita do Sapucaí e a segunda ao funcionamento de uma escola municipal. A área total é aproximadamente 23,59 hectares. Fica na rodovia BR-459, no bairro Córrego Raso.
Vale lembrar que em matérias desse tipo, os imóveis ficam inalienáveis ou impenhoráveis e voltam ao patrimônio se após o prazo de 5 anos não receberem a destinação indicada no projeto. Vamos acompanhar o resultado. Pois é. Saber, César. Votaram sim 58, senhoras e senhores deputados. Registro o voto sim do deputado Bartô, 59. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 781 de 2019, do deputado Cleitinho, que dispõe sobre a divulgação em delegacias de polícia do direito ao ressarcimento do IPVA das vítimas de roubo ou furto de veículo automotor no âmbito do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Defesa do Consumidor opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. Deputados votam neste momento o projeto de lei número 781 de 2019 do deputado Cleitinho Azevedo, do Cidadania, que trata da divulgação em delegacias de polícia do direito ao ressarcimento de IPVA das vítimas de roubo ou furto de veículo automotor no âmbito do Estado. Essa matéria tramita em primeiro turno. A presidência vai submeter a segunda matéria, a segunda chamada de votação. Em votação. Deputados seguem na votação do projeto 781 de 2019, matéria do deputado Cleitinho Azevedo, do Cidadania, está aqui presencialmente acompanhando a votação. O projeto trata da divulgação em delegacias de polícia do direito ao ressarcimento do IPVA das vítimas de roubo ou furto de veículo automotor no âmbito do Estado. Esse projeto tramita em primeiro turno. O presidente, o deputado Agostinho Patrus, fez um resumo da tramitação. A Comissão de Justiça concluiu pela constitucionalidade do projeto, apresentou um substitutivo número 1. A de Defesa do Consumidor também opina pela aprovação e apresentou um número 2. Mas o que chega no plenário é o parecer pela aprovação da Comissão de Fiscalização e Financeira, que manteve o substitutivo número 2 que apresentou e pela rejeição do 1 da de Justiça. O novo texto simplesmente traz um melhoramento da proposta original, uma alteração de redação. Votaram sim 55, senhoras e senhores deputados, com voto sim do deputado Bartô, 56. Não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2 do deputado Cleitinho Azevedo. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 1007 de 2019 do governador do Estado, que autoriza o Poder Executivo a receber em dação em pagamento do município de Virgem da Lapa o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Administração Pública e de Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação.
Agora temos um projeto de autoria do governador Romeu Zema. É o projeto 1007 de 2019, que autoriza o Poder Executivo a receber em dação em pagamento do município de Virgem da Lapa um imóvel. Pelo projeto, o Poder Executivo fica então autorizado a receber do município de Virgem da Lapa, mediante dação em pagamento, um imóvel com área de 4.114 metros quadrados, fica no bairro Turmalina, lá no município. E essa doação em pagamento tem por objetivo quitar uma dívida referente a um convênio firmado entre o município e o governo do estado, por intermédio da Secretaria de Estado de Educação. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação. Deputados seguem votando um projeto de lei 1007 de 2019, de autoria do governador do estado, que autoriza o Poder Executivo a receber em dação em pagamento do município de Virgem da Lapa um imóvel de 4.114 metros quadrados, que fica no bairro de Turmalina, lá no, em Virgem da Lapa. E essa dação em pagamento tem por objetivo saldar um débito do município com o governo do estado devido a um convênio feito por intermédio da Secretaria de Estado de Educação. Esse imóvel foi avaliado em R$ 2.661.756,35. E uma nova avaliação do imóvel será feita quando for efetivada a dação em pagamento. O painel eletrônico indica a maioria dos votos sim. Vamos acompanhar o resultado em instantes. Votaram sim 55, senhoras e senhores deputados. Com o voto sim do deputado Bartô, são 56. Não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei do governador do estado que autoriza o Poder Executivo a permutar o imóvel que especifica. Projeto de lei número 1010 de 2019 do governador. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 2 que apresenta e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. Deputados votam neste momento mais um projeto de lei de autoria do governador do estado, é o 1010 de 2019, que autoriza o Poder Executivo a permutar dois imóveis. Esses imóveis estão situados no município de Tapira, que fica no Triângulo Mineiro. O primeiro tem área de 2.500 metros quadrados e o segundo com área de 1.080 metros quadrados. A ideia é trocá-los por dois imóveis de propriedade do município de Tapira também, situados no município. O primeiro com área de 1.350,89 metros quadrados e o segundo com área de 378,84 metros quadrados. Os deputados fazem a primeira chamada de votação. O painel eletrônico já indica a maioria dos votos favoráveis. Vamos acompanhar. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados seguem com a votação do projeto 1010 de 2019, de autoria do governador do estado. É um projeto de permuta. Por ele, o executivo fica autorizado a permutar dois imóveis. São dois imóveis que pertencem ao município de Tapira, no Triângulo, o primeiro com área de 2.500 metros quadrados e o segundo com área de 1.080 metros quadrados. A ideia é permutá-los por dois imóveis que também pertencem ao município de Tapira, no Triângulo, sendo o primeiro com área de 1.350,89 metros quadrados e o segundo com área de 378,84 metros quadrados.
O projeto chega ao plenário com parecer pela aprovação. Na aprovação do substitutivo número 2, encaminhado pela Comissão de Fiscalização Financeira. Vamos acompanhar o resultado. Votaram sim 58 senhoras e senhores deputados, com voto sim do deputado Bartô. Não houve voto não nem branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1084 de 2019, do deputado Carlos Henrique, que dispõe sobre a criação do Fundo Estadual de Desenvolvimento da Agricultura Familiar no Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Agropecuária opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 2 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 2 da Comissão de Agropecuária. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. Deputados agora votam o projeto 1084 de 2019 do deputado Carlos Henrique, do Republicanos, que trata da criação do Fundo Estadual de Desenvolvimento da Agricultura Familiar no Estado. Foram feitos dois substitutivos, o primeiro pela Comissão de Justiça, que opinou pela constitucionalidade da matéria, e o texto acolhe uma sugestão da Comissão de Constituição para atualizar a Lei 11.744 de 95, que criou o Fundo Estadual de Desenvolvimento Rural, de forma que o público da agricultura familiar seja inserido entre os beneficiários deste fundo. Essa solução foi proposta para evitar um vício de iniciativa, uma vez que a instituição de um novo fundo orçamentário não seria juridicamente viável. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados, seguem com a votação do projeto 1084 de 2019 do deputado Carlos Henrique, do Republicanos, que trata da criação do Fundo Estadual de Desenvolvimento da Agricultura Familiar do Estado. Além do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Justiça, houve também um número 2 apresentado pela Comissão de Agropecuária, que além de acatar o que foi apresentado no 1, propõe algumas modificações. De forma a alteração tem por objetivo incluir no fundo também entre as fontes de recursos do Pedras, uma vez que as opções previstas na norma são historicamente insuficientes para alcançar os produtores da agricultura familiar. Ou seja, uma alteração que pretende também alcançar os produtores da agricultura familiar. Votaram sim 56 senhoras e senhores deputados, registrando o voto sim do deputado Bartô. Não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1172 de 2019, do deputado Antônio Carlos Arantes, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Pratápolis o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Com a palavra para discutir, deputado Antônio Carlos Arantes. Senhor presidente, nobres colegas, este projeto é o tipo do projeto do ganha-ganha, todos vão ganhar. Ganhando o Estado, que vai repassar um espaço físico muito importante, mas que hoje não é utilizado pelo Estado e que, quando chega nessas condições, ele acaba degradando, né? Ganha-ganha porque ganhará o município de Pratápolis, hoje tão bem administrado pela prefeita Denise, e com toda uma equipe muito preparada, de pessoas sérias, honestas e muito competentes,
e que tem feito uma gestão exemplar, moderna e com grandes resultados. Com apoio da Câmara Municipal também, que tem entendido, compreendido e ajudado muito a gestão da prefeita Denise. E nesse espaço ganhará o povo, que terá um espaço adequado ali, tipo, onde os órgãos públicos do município serão deslocados grande parte para esse espaço. Então, realmente, o município ganhará muito. Município este, que inclusive é um grande produtor de soja, de milho, mas também produtor de leite. E falando em leite, hoje é o Dia Internacional do Leite. E falando de leite, a gente tem que lembrar de produtor. Produtor este que não tem uma carga horária como a maioria dos trabalhadores, como a maioria das pessoas, de 8 horas/dia, não. Produtor de leite é 365 dias por ano, não tem feriado, não tem sábado, não tem domingo, não tem Semana Santa, todos os dias e muitas vezes 24 horas por dia, porque mesmo quando ele está dormindo, à noite pode ter problema com algum animal, na hora do parto, então muitas vezes de madrugada o produtor está lá no curral, está lá no campo, cuidando dos seus animais. Então são esses heróis que nós temos que realmente reconhecer e valorizar. Produtor este que produz um produto que chega na mesa de todos os brasileiros e grande parte das pessoas do Brasil e do mundo. Produtor este que faz a diferença, que gera, produzindo leite, ele está produzindo emprego, está produzindo renda, está produzindo desenvolvimento, está produzindo saúde. Produzindo saúde, ele está produzindo alegria. Parabéns, produtores de leite do nosso Brasil. Parabéns também a você, consumidor, que não cai nesta onda de muitas vezes parar de tomar leite, falando que isso não serve, que não é bom, nem às vezes faz até mal para a saúde. Não é verdade. Quem toma leite tem cálcio, pode ter ali acidente, que a chance de ele quebrar um osso é muito menor. Meu avô, por exemplo, tomava mais de 1 litro de leite por dia, teve problema de saúde, caía nas escadas e nunca teve uma fratura. Eu faço questão também de tomar leite, comer queijo, esse queijo mineiro e brasileiro, esse queijo da canastra, o queijo das vertentes, os queijos da nossa Minas Gerais, gerando emprego, gerando desenvolvimento. O leite é saúde, o leite é alegria, o leite é emprego, o leite é muito importante para o nosso povo mineiro. E até mesmo nos momentos difíceis, porque hoje o produtor de leite está passando aperto, porque o soja aí a 100 e tantos reais a saca, quase 200 reais uma saca de soja. Milho a mais de 100 reais, não é fácil você, o custo de produção realmente fica muito elevado. Mas o produtor não desanima e está ali firme, trabalhando, produzindo e gerando o emprego e desenvolvimento. Então parabéns a todos os produtores, todos os trabalhadores desta cadeia do leite e parabéns também a todos os consumidores que vê no leite realmente saúde, aí para a sua pessoa, para a sua família e saúde para o nosso Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Antônio Carlos Arantes, autor do projeto. Não há outros oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma de Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Nós acompanhamos a votação do projeto 1172 de 2019 do deputado Antônio Carlos Arantes, do PSDB, é um projeto de doação de imóvel. Por ele, o Poder Executivo fica autorizado a doar ao município de Pratápolis um imóvel de 2.549 metros quadrados, situado na Travessa Evangelista de Pádua 138. Esse imóvel será usado para a instalação de um centro administrativo que abrigará as secretarias municipais. Vale lembrar que em matérias desse tipo é previsto que o imóvel volta ao patrimônio do Estado se após o prazo de 5 anos contados da lavratura da escritura pública de doação não tiver sido dada a destinação prevista. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
deputados seguem com a votação do projeto 1172 de 2019, de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, do PSDB, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Pratápolis um imóvel de área de 2.549 metros quadrados na Travessa Evangelista de Pádua 138. Esse imóvel será usado para a instalação de um centro administrativo que abrigará as secretarias municipais. O autor do projeto, o deputado Antônio Carlos Arantes, defendeu a matéria, dizendo que as secretarias municipais vão aproximar o povo do Poder Executivo. Esse imóvel será útil para isso. Ele também parabenizou o município pela produção de leite e aproveitou a tribuna para dar parabéns aos produtores de leite pelo dia a ser comemorado hoje. O painel eletrônico já indica a votação da matéria e em instantes a gente acompanha o resultado. A presidência, vamos dar o resultado. Votaram sim 55 senhoras e senhores deputados, com voto sim do deputado Bartô. Não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1 do deputado Antônio Carlos Arantes. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1195 de 2019, do deputado Cristiano Silveira, que proíbe a pessoa jurídica que tenha sido condenada pela prática de trabalho análogo à escravidão de contratar com a administração pública estadual e dar outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Direitos Humanos e de Administração Pública opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal em votação substitutivo número 1. Em votação. Neste momento, os deputados votam o projeto 1195 de 2019, de autoria do deputado Cristiano Silveira, do PT. Essa matéria proíbe a pessoa jurídica que tenha sido condenada pela prática de trabalho análogo à escravidão de contratar com a administração pública estadual. Esse projeto recebeu parecer pela aprovação da Comissão de Justiça, que fez um substitutivo número 1, que está sendo votado neste momento. O novo texto trouxe apenas um ajuste para assegurar que a condição análoga à de escravo se aplica à pessoa jurídica que tenha sócio majoritário ou sócio administrador condenado. As comissões de Administração Pública e Direitos Humanos também foram favoráveis à aprovação na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Vamos acompanhar. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados seguem com a votação do projeto 1195 de 2019. Que teremos 6 redações finais de projetos aprovados em segundo turno, para que logo em seguida possam ser encaminhados ao governo do estado. Portanto, solicito aos deputados que permaneçam online no Sileges para a votação. Falta somente, depois desse projeto, mais um projeto. Em seguida, passaremos à votação da redação final de diversos projetos aprovados em segundo turno. Está aí o recado do presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus. A plataforma Sileges é usada pelos parlamentares para a votação remota. Nós acompanhamos então a segunda chamada de votação do projeto 1195 de 2019 do deputado Cristiano Silveira. Em instantes teremos o resultado. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados. Registro o voto sim do deputado Bartô. Não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1428 de 2020 da deputada Leninha, que dispõe sobre a oferta de absorventes higiênicos nas escolas públicas, nas unidades básicas de saúde, nas unidades e abrigos
e nas unidades prisionais em âmbito estadual e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão dos Direitos da Mulher opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 da Comissão de Direitos da Mulher e pela rejeição do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Com a palavra para discutir, a autora, deputada Leninha. Por favor, deputada Leninha. Boa tarde, presidente. Você está me ouvindo bem? Estamos te ouvindo bem. Por favor, deputado. Boa tarde, presidente. Obrigada, eu serei breve. É fundamental que a gente está em processo de votação, mas eu não poderia deixar de deixar minha manifestação e pedir aos colegas parlamentares para votar favorável. Pobreza menstrual e a falta de dignidade menstrual, que é importante desconstruir um tabu, que é um passo muito importante, mas é essencial a gente jogar luz sobre a falta de higiene básica no período menstrual. E é isso que nós chamamos de pobreza menstrual. Essa condição é motivo de constrangimento e coloca em risco a saúde de muitas meninas, mulheres e transexuais que vivem em situação de vulnerabilidade social e econômica. Olha, colegas, para quem tem um banheiro dentro de casa, chuveiro com água quente, sabonete e absorventes descartáveis à disposição para trocá-los sempre que é necessário, a falta de acesso a esses itens de higiene durante a menstruação pode parecer inimaginável. Mas, infelizmente, essa é a realidade de quem mora nas ruas, quem mora nos abrigos ou presídios e enfrenta mensalmente as dificuldades de menstruar sem contar com saneamento básico nem com protetores menstruais. A AWES, que é uma marca de itens de higiene pessoal, realizou uma pesquisa em parceria com a Toluna, uma pesquisa online com mais de 1,000 mulheres entre 16 e 29 anos de todas as classes e regiões do Brasil. Essa amostra de pesquisa privilegiou a população mais carente com até 21 anos de idade. O estudo apontou que a desigualdade de gênero e o baixo poder aquisitivo, inclusive segundo o IBGE, a pobreza atinge mais as mulheres, em especial as mulheres pretas e pardas. São mais de 180 milhões no país que limitam a compra de itens básicos de higiene. Diante dessas condições, metade das entrevistadas revelou já ter substituído o absorvente por papel higiênico, por roupas velhas ou toalha de papel. Recurso que oferece riscos à saúde, já que o uso de itens inadequados na menstruação pode provocar problemas como infecções no trato urinário e nos rins ou até lesões nos órgãos reprodutores femininos. Além dos problemas de saúde, a falta de condições mínimas ainda impacta o desempenho escolar e o futuro de muitas garotas. Inclusive, a ONU estima que em cada 10 meninas se ausenta da escola durante a menstruação porque elas não contam com essas instalações ou materiais de higiene adequado para esse período. E no Brasil, esse índice é ainda pior. Ainda de acordo com a pesquisa, o absorvente externo descartável é considerado pelas entrevistadas um produto de primeira necessidade e sua falta afeta a confiança feminina. Porém, mais de uma em cada quatro jovens revelou não ter tido dinheiro para comprar produtos higiênicos para o período menstrual. Essa é a condição, essa condição não afeta só a segurança e a saúde dessas jovens. O estudo apontou que em cada quatro jovens já faltou a aula por não poder comprar absorvente. Quase metade dessas, 48%, tentou esconder que o motivo foi a falta de absorventes e 45% acreditam que não ir para a escola por falta do absorvente impactou negativamente o seu rendimento escolar. Então, nós estamos falando de uma realidade que afeta meninas jovens desse nosso estado e que, certamente, Minas Gerais também estará no ranqueamento nacional como um estado que cuida das suas jovens, né, da sua gente. Enfim, eu queria já pedir de antemão meus colegas parlamentares para votar com a gente nesse projeto. Muito obrigada, presidente. Uma boa tarde. Muito obrigado, deputada Leninha, cumprimentando a Vossa Excelência pelo projeto. A presidência, não há outros oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. Neste momento, os deputados votam o projeto de lei 1428 de 2020, de autoria da deputada Leninha, do PT.
Essa matéria pretende instituir uma política pública que garanta a plena conscientização acerca da menstruação e o acesso aos absorventes higiênicos femininos. Para isso, a proposta estabelece diretrizes básicas, como o desenvolvimento de programas e ações com articulações entre órgãos públicos, sociedade civil e iniciativa privada. A ideia é ofertar absorventes higiênicos nas escolas públicas, nas unidades básicas de saúde, nas unidades e abrigos e nas unidades prisionais em âmbito estadual. Segundo a deputada Ana Paula Siqueira, um dos objetivos do projeto é o desenvolvimento do pensamento livre do preconceito em torno da menstruação. Outra meta é incentivar a realização nas escolas, palestras e cursos sobre o período menstrual como um processo natural. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputados, seguem na votação do projeto de lei 1428 de 2020 da deputada Leninha. A deputada fez uso da palavra, ela pediu apoio dos colegas na aprovação desse projeto que pretende combater o que ela chamou de pobreza menstrual. São mulheres que não têm acesso a absorventes íntimos e que podem ter problemas graves de saúde em função de uma má condição de higiene. Segundo a deputada, uma a cada quatro jovens faltaram às aulas por não ter absorvente neste período. Então, a ideia do projeto é ofertá-los nas escolas e também realizar palestras que possam informar sobre a menstruação como um processo natural do corpo feminino. E a ideia é tentar combater a evasão escolar associada à questão. Outras ações propostas têm o incentivo do absorvente baixo custo, o incentivo à fabricação desses absorventes para que possam ser distribuídos. Votaram sim 52 senhoras e senhores deputados, não houve voto não. Registro o voto em branco do deputado Bartô, portanto está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Esgotada a matéria destinada à segunda fase, a presidência passa à terceira fase da ordem do dia com a discussão e votações de pareceres de redação final. Parecer de redação final do projeto de lei de número 5.325 de 2018, deputado João Vitor Xavier. Em discussão parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, parecer. Em votação. Deputados, votam agora o parecer de redação final do projeto de lei 5.325 de 2018, de autoria do deputado João Vitor Xavier, aprovado na reunião de hoje. É o projeto que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré, realizada no distrito de Morro Vermelho, no município de Caeté. Os deputados fazem agora a primeira chamada de votação. Em instantes, teremos o resultado. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados. Votaram em branco. Duas deputadas, registro o voto sim da deputada Laura Serrano e do deputado Barto. Está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei de número 5.325 de 2018 do deputado João Vitor Xavier. Parecer de redação final do projeto de lei número 82 de 2019 da deputada Ana Paula Siqueira. Em discussão parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Em votação, parecer. Em votação. Deputados votam agora em torno do único projeto de redação final. Ao projeto de lei 82 de 2019, é o da deputada Ana Paula Siqueira, da Rede, o que trata do direito da pessoa com deficiência efetuar a compra de ingressos pela internet. Na defesa do projeto, aprovado na reunião de hoje, a deputada diz que a matéria pretende tirar a limitação na venda online de ingresso para essas pessoas com deficiência, eliminando a comprovação de deficiência no momento da compra online. Ela seria exigida somente no local do evento. Vamos acompanhar o resultado. Votaram sim 45 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não.
nem em branco. Portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 82 de 2019 da deputada Ana Paula Siqueira. Parecer de redação final do projeto de lei de número 822. Parecer de redação final do projeto de lei número 822 de 2019 do deputado Tito Torres. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, parecer. Em votação. Deputados, votam agora o parecer de redação final ao projeto de lei 822 de 2019 do deputado Tito Torres, do PSDB. Matéria também aprovada na reunião extraordinária de hoje. Ele trata da desafetação do trecho de rodovia, uma rodovia MG-124, que está compreendido entre o quilômetro 61 e o 62, no município de... do senador Firmino, da Zona da Mata. Essa área será o perímetro urbano do município e é mais um projeto de doação para a instalação de via urbana. Vamos acompanhar o resultado. Votaram sim, 43, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 822 de 2019 do deputado Tito Torres. Parecer de redação final do projeto de lei número 1042 de 2019 dos deputados Coronel Henrique e Dr. Paulo. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, parecer. Em votação. Deputados agora votam o parecer de redação final do projeto 1042 de 2019, que tem os deputados Coronel Henrique, do PSL, e Dr. Paulo, do Patriota, como autores. Esse projeto fala da proteção integral aos direitos do estudante atleta. A matéria quis assegurar o direito à dispensa de aulas e também o direito à reposição das atividades acadêmicas aos estudantes matriculados em instituições do sistema estadual de ensino. Houve uma discussão se seria incluídos o sistema público e o privado, decidiu-se que sim, e houve uma discordância dos deputados sobre isso, e o projeto segue, então, para a redação final neste momento. O projeto aprovado na reunião de hoje e que você acompanhou ao vivo aqui pela TV Assembleia. Votaram sim, 47, senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 1042 de 2019, dos deputados Coronel Henrique e Doutor Paulo. Parecer de redação final do projeto de lei número 1211 de 2019, do deputado Leonídio Bolsas. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, parecer. Em votação. Deputados votam parecer de redação final ao projeto de lei 1211 de 2019 do deputado Leonídio Bolsas, do MDB. Ele autoriza o executivo a doar ao município de Romaria um imóvel com área de 500 metros quadrados na rua Aristides Monteiro para a construção da secretaria e do plenário da Câmara Municipal. Neste projeto, a Prefeitura informou que este imóvel encontra-se hoje praticamente abandonado e que não cumpre nenhuma função social e que seria muito útil ao município que fossem construídas ali dependências da Câmara Municipal. Vamos acompanhar o resultado. Votaram sim 49, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 1211 de 2019 do deputado Leonídio Bolsas. Parecer de redação final do projeto de lei número 1329 de 2019 da deputada Ione Pinheiro. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, parecer. Em votação. Deputados, votam agora o parecer de redação final do projeto 1329 de 2019, da autoria da deputada Ione Pinheiro. É um projeto de doação, uma doação de imóvel ao município de Jaboticatubas. Em instantes, nós acompanhamos o resultado.
Votaram sim 45, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco, portanto, está aprovado o parecer de redação final. Entramos na declaração de voto. Com a palavra para a declaração de voto, deputada Alencar da Silveira Júnior, indago a Vossa Excelência se vai fazer uso da palavra ou abrirá a mão da sua fala diante do adiantado da hora. Adiantado. O que Vossa Excelência colocou do adiantado da hora? Eu tive a oportunidade de discutir o projeto do deputado João Leite e colocava a minha indignação pela publicidade que está sendo feita hoje pelo governo com a divulgação das obras que serão feitas com o dinheiro da maldade que foi, aconteceu no estado de Minas Gerais, senhor presidente. Eu fico satisfeito. Fico satisfeito pela votação que nós tivemos hoje e me dou por satisfeito. Mas volto o apelo, senhor presidente. Não se pode fazer publicidade com um recurso que Minas Gerais vai receber com a morte das pessoas em Brumadinho. Isso constrangiu muitas famílias de Brumadinho, senhor presidente. Aquelas que perderam seus entes queridos. Está colocando os políticos, estão fazendo publicidade. Aí quando coloca políticos, coloca todos os políticos. Aí não fala que é só políticos do executivo, fala do legislativo. E isso não pode acontecer, senhor presidente. Entendo eu que publicidade que está sendo gasta na Rede Globo de televisão, num horário nobre, ela pode perfeitamente ser usada para matar a fome de muitos que estão na região de Brumadinho e que têm os seus entes queridos, perderam seus entes queridos. Então fica aqui, senhor presidente, a colocação desse deputado. Muito obrigado. E a maldade que aconteceu, a população de Brumadinho não merece propaganda por isso. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Alencar da Silveira Júnior. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Fica desconvocada a reunião extraordinária prevista para hoje às 18 horas. Levanta-se a reunião. Nós acompanhamos então a reunião extraordinária de